muita gente. Então, ó. Toda vez que na viagem pra lá. Olha só que obra divina, que coisa linda. Lá embaixo, nós estamos vendo uma beirada do funir. Lindo. É a obra divina. Daqui de riba, você começa a ver o comecinho do templo divino. Do templo das nascentes, do templo das águas do Rio Paraíba do Sul. Quando Deus fez o mundo, e Ele não se esqueceu de nós, e Ele fez muita terra, muito morro, muita montanha, muito ar, mas não esqueceu de dar para nós muita água. E criou para nós esse templo, o templo das águas, que começa por aqui, daqui derriba nós ver a represa do funir, linda, regando todo o vale. E mais para riba ainda, nós vai ver o zóio divino. O zóio das águas do Paraíba, nesse exarto da Boqueina, do templo das águas, começa aqui. Pode ir.
mostrando os caminhos, para não provocar o tardo impacto. Gente, ela é muito sensível, é igual nenenzinho novo, igualzinho, é igual vitela de vaca. Não pode sofrer muito apertão, que ela fica com o roxão e a gente não recupera o roxão. Aí fica doente. Não tá estragada, tá linda de viver. Então nós vamos dividir a turma, de pedacinho em pedacinho, nós vamos visitar a nascente. Cheguemos aqui no Zóio d'Água do Paraitinga, Zóio d'Água do Rio Paraíba do Sul, Templo das Águas do nosso vale, Tempo de Vida, Água, Fonte de Vida. Nós e toda a nossa companheirada do Rio Paraíba do Sul. Que Deus proteja esse zóio d'água, dessas águas que batiza todos os nossos irmãos que se unem nessa luta no Comitê de Bacia do Paraíba do Sul e no CEIVAP, no Comitê da Integração pela Proteção das Bacias Hidrográficas do Rio Paraíba do Sul. Toda grande jornada, toda grande caminhada começa com o primeiro passo de coração, no zóio d'água, na essência da vida do nosso Rio Paraíba do Sul. Todo mundo que está aí embaixo, dentro da nossa bacia, cuida do resto dessas águas para ficar tão limpa que nem essas águas do zóio d'água do Rio Paraíba do Sul. Que Deus proteja todos nós. Isso. Eu tive a oportunidade de conhecer um local muito lindo, muito bonito, que é a região da Foz do Rio Paraíba do Sul. Aquela região onde o rio encontra com o mar. Tem mais de 300 metros de largura o Rio Paraíba naquela região, com ilhas fluviais lindíssimas, uma biodiversidade muito importante para toda a pesca e toda uma população de pescadores daquela região, próximo à Foz do Rio Paraíba, na região de São João da Barra, Campos, lá no Rio de Janeiro. E nunca tive a oportunidade de vir aqui no começo, é a primeira vez nesse 23 de setembro de 2006 que eu tenho essa oportunidade, esse privilégio de estar aqui próximo a essa primeira gota d'água que vai formar esse Rio Paraíba do Sul, que é a coisa mais importante que nós temos para sustentar o desenvolvimento econômico de mais de 12% do produto interno do nosso país é produzido na bacia hidrográfica do Rio Paraíba do Sul. Então hoje aqui é uma emoção muito grande que pela primeira vez eu tenho, e de ver essa água limpa que corre a partir daqui até chegar ao Rio Paraíba, que depois é muito poluído, mas que nesse momento essa poluição está com os dias contados, porque há um sentimento da sociedade que mora nessa bacia de que não é mais possível conviver com esse descaso que
até alguns tempos atrás nós tínhamos com o Paraíba. Tem um programa muito importante de despoluição do Paraíba que está em curso. E boas novas que nós temos para o Rio Paraíba. Ele está num franco processo de recuperação. E a sociedade toda que mora nessa bacia e todo o Brasil está assistindo esse esforço de recuperação. E graças a esse envolvimento da sociedade civil, a essas figuras e entidades, né, como o Zé do Paraíba, como o Movimento Nascentes, como as prefeituras de Areia, Silveira, Sarapei, São José do Barreiro, todos que estão, Cunha, São Luís Paraitinga, Paraibuna, Redenção da Serra Natividade, todos os municípios e pessoas que estão nessa bacia, são sempre melhores do que as anteriores. E nós vamos realmente ter uma situação muito boa nessa nossa região, nessa nossa grande bacia hidrográfica, São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais. Fala aí, que tá da primavera, não é? Vai a instalação do marco georreferenciado Nascentes do Paraíba. E esse georreferenciado vai passar a ter uma referência na cartografia do país, do estado, etc, etc. E nós vamos fazer um pedido através do Comitê de Bacia, quem vai fazer o pedido para instalação oficial, etc, o IGC, vai ser o Comitê de Bacia do Paraíba do Sul. Nós vamos encaminhar um documento do Movimento Nascente do Paraíba, pedindo que o marco tenha o nome de Nascentes do Paraíba, tá certo? E aqui vai ser instalado equipamento que eu não sei explicar, porque aqui na roça não tem isso. É. Aí até tem, mas a gente não sabe o que, que acontece, para que serve, tá certo? Então, mas acontece que o Tarda Mostarda, ele sabe explicar para nós o que é esse Tarda Marco georreferenciado, que está aqui, que foi instalado no dia 23 de setembro, dia que abriu, começa a primavera, um dia depois, do Rio Paraíba do Sul. Marco georreferenciado. Isso, eu guardei. Mostarda, conta pra nós o que significa esse negócio que no meio do mato, desse tamanho, de esquisito, pastor. Pra que serve esse negócio? Isso significa um marco, como você mesmo disse, um marco que foi buscado ao longo de todo esse trabalho, toda essa caminhada, buscado de forma intuitiva, de forma física, procurando centralizar aqui uma referência da Nascente do Paraíba. Este ponto, ele chama-se
georreferenciado, por quê? Porque ele está com base nas coordenadas geográficas, de tal forma que se por uma infelicidade tivermos por alguma questão ele vier a ser tocado aqui, ele tem um controle via satélite do seu ponto, podendo ser substituído em momento oportuno. Logo, ele é um marco georreferenciado por isso. Ele significa que aqui temos uma identificação que não há o que tire do lugar, mesmo que venha a ser tocado. Não há o que tire do lugar. A nascente do Paraíba tem agora uma referência. É a certidão de nascimento. Exatamente. Certidão de nascimento. Mesmo que tem um almoço lá, eu acho que é isso, sei lá. Que, por exemplo, quando tiver lá na carta, o lugarzinho dele, tartar, aí outras coisas que tem por aqui, fica assim, em referência a ele, é isso? Sem dúvida. Não sei quem tá tanto que não sei o que, é assim um negocinho? Sem é dúvida, isso? Sem dúvida nenhuma, veja. É isso. É aqui que nós vamos nos reportar quando quisermos elaborar um estudo, quando quisermos, e vamos fazer isso com certeza, é para isso que esse trabalho vem sendo construído. Na verdade, é aqui que é a referência, é o gel referenciado. Março de 38. Eu tinha 3 anos de idade. Eu nasci em Silveira, moro em Campinas, mas meu coração mora por aqui, onde eu estou constantemente. Mas para nós, vocês não podem imaginar a satisfação de meu filho caçula, tá aí, de estarmos hoje aqui, né, com essa iniciativa de vocês. E nós só temos que parabenizar o trabalho de vocês e dizer: nós estamos, que tiver a nossa altura, o nosso alcance, vocês poderão contar, já disse ao professor Lázaro. Muito obrigado. Obrigado. E foi uma prisão. E nós temos que agradecer, porque essa família conservou por muitos e muitos anos. Quando nós chegamos aqui, isso já estava assim, cuidado. Ninguém veio aqui plantar, replantar, etc. Não. Nós chegamos, que é diferente de outros lugares que nós já fomos, que estava um monte de coisa estragada. Chegamos que já estava preservado. Tanto que na carta oficial que nós fizemos do dia 22 de março, nós coloquemos na carta que a área foi encontrada preservada, graças ao proprietário, etc, etc, etc. E que nunca atrapalhou os nossos estudos e que, se Deus quiser, essa nascente vai passar a ser só área de pesquisa, de visitação por volta. Eu quero saber o número que vai dar. Assim, colocar o marco.